Iriane Bossi, estética, saúde e bem-estar, com a qualidade e o compromisso que você merece. Tratamento para cicatrizes de acne, com peeling químico, preenchimento laser e outras técnicas que vão deixar sua pele mais linda. Pilates, fisioterapia, elastic training, acupuntura, cirurgia plástica e outros serviços com a garantia de quem sabe o que faz. Iriane Bossi, Centro de Estética e Saúde. Autenticidade é a maior forma de beleza.